Uber aqui no programa. Loja cheinha, não é? Assim que a gente gosta, não é? É verdade, tudo novinho. Tudo novinho, tudo renovado. E a gente querendo, assim, ó, começar com força total agora o ano, não é? Sim, cara. Minha coleção tá muito bonita. Tá linda. É. Tá linda de morrer. A Ari separou algumas peças aqui pra mostrar a versatilidade da coleção da Uber, não é? Isso. Que veste do 44 ao 54. Vamos lá. A gente separou esses twinsets, ó, Carmen. São super práticos, não é? Muito prático. Olha que bonitas as combinações de cor. Tem outras estampas também. Tá, a blusinha, ela é meia... Aqui tá pra dentro. Aqui. Uhum. Olha aqui, ó. É uma manguinha perfeita, porque ela vai até o cotovelo. Então, dá pra usar ela sozinha. Sim. Com a peça é vendida junto? Sim, é vendida junto. Tá. E ó, tem um babadinho bem discreto embaixo do casaco. Ele é mais compridinho. Tá uma graça. Bem usável, né? Super, daí eu vou mostrar as outras duas estampas. É perfeito pra essa época, né? É. Ó. A outra estampa. Caramelo com preto, que eu amo. Mais e esse aqui que tem dominando mais o rosa. É um rosa mais fechado. Mas o rosa veio pra ficar. É, eu acho elegante. Eu também acho bonito. Ó, aqui a manguinha está certa. Ai, ai. Depois da mesma estampa desse olha que último. Gostosa essa blusa. Vocês não têm noção o que é a qualidade dessa malha. É. E essa é uma característica da roupa de vocês, não sim, é? Sim, essa fábrica é uma fábrica gaúcha. A gente gosta muito, é a Roca. Tá. Vende muito bem, tá? Essa é bem basiquinha, mas tem esse decote bem bonito. Ó, daí na vestido. Mesma estampa. Olha que lindo esse ai, vestido. Tá lindo mesmo. Mais abertinho pra baixo. Tem tá essa... Lindo. Bem aqui, a fazer, veste a qualquer corpo, não é? Esse é um 54, tá? É que linda essa estampa. Olha que bonita. Essa é igual a rosa, só que nessa estampa. É um jeito novo de ver o floral, né? É. Gostei. E tu viu que continua com preto e branco, né? Bom, preto e branco é... Não, porque às vezes a gente diz, ai, tô cansada, mas é um clássico. Ó, o mesmo. Não, e uma peça dessas combinada com acessório vermelho fica legal, né? Eu acho lindo. Esse aqui já é uma outra fábrica de São Paulo que a gente tá trabalhando. Olha, é uma malha fria. Ai, que delícia. Uma meia manga também. Que parece linda. Que tu tá sem nada, né? É. Mais compridinha. Tipo túnica, né? Essa daqui. Que também tá ótima. É um cinza bem escuro, né? Ai, coisa boa essa malha. Geladinha, né? Essa aqui bem essa basiquinha. Eu amo de paixão. A gente vai receber em várias cores também, Carmen. Em azul, preto... Branco, várias cores a gente vai receber. Uma graça. As camisetas básicas são um verdadeiro coringa no nosso guarda-roupa. E uma camiseta como essa aqui, no cinza mescla, ela é bárbara e agora ela vai ser muito usada no inverno, até com essas peças de alfaiataria, porque ela desconstrói um pouco aquela ideia séria da alfaiataria, daquelas estampas como essa da minha saia de Príncipe de Gales, aonde tu bota uma camiseta e fica super descontraído e muito estiloso. Essa também, ó, que amor. É um amor também. Com preto e branco. Show. Atrás ela é toda preta. Essa aqui já é um pouquinho mais grossinha. Sim. Bota a mão pra tu ver. É, ela parece uma elanca fininha. Isso. Essa aqui que eu acho linda essa estampa. Tá linda mesmo. É tecido na gostosa. Frente e uma malinha atrás. Muito gostosa. E tu viu a combinação de cores? Tu pode usar show. Calça cinza, marrom, bege, preta. Lembra? Tudo fica bem. E por último, essa aqui mais alegrinha. Que é tipo uma túnica, né? Também. Uhum. Ela traz aquela estampa quase de gravata. Isso. Né? Das gravatas masculinas. Uhum. Linda. Bonita, né? Linda é bom mesmo. Porque agora no início a gente tem até do 46 ao 54. Claro. Então é a hora boa de vir pra pegar a tua numeração, sabe? Senão isso depois aí. Vai ficando falhadinho, né? É bem isso, gente. E a Uber fica aqui na 24 de outubro, número... Número? 1681. Do lado da Igreja Nossa Senhora Auxiliadora, veste do 44 ao 54 e tem muito, mas muito mais pra vocês.